é que nós acabamos de encontrar um esquema corrupto no âmbito do Ministério da Saúde para aquisição de uma vacina que não tinha eficácia comprovada e que estava condenada pela Anvisa. O mais dramático a essa altura é isso. Com milhões de brasileiros morrendo, no ápice de uma segunda onda de vacinação, o governo se omite em relação a algumas vacinas e adquire uma vacina que é totalmente temerária, né? E com esses indícios todos, inclusive indício aí dessa empresa, da Madison. Essa Madison é lavagem de dinheiro esculpida, né? E traz personagens novos. Se nós agora fôssemos aprofundar, o senhor, o deputado, ainda há pouco, Luiz o Miranda. deputado Luiz Miranda, fala inclusive do ministro Onyx, né? Traz mais elementos. Se nós formos aprofundar, acaba se tornando inevitável até a prorrogação da comissão parlamentar de inquérito. Repito, assim, a CPI entra numa terceira fase. Agora, nós temos uma abordagem de outros aspectos, de outros crimes, para serem analisados pela comissão. A quebra de sigilo dessa empresa, senador, vocês já conversaram sobre que dia que vocês devem votar a quebra de sigilo dessa empresa de Singapura? Essa terceira Eu vou empresa? propor ao presidente da CPI que já coloque na pauta amanhã. Nós temos que fazer uma extraordinária amanhã e para apreciarmos quebras. Urge encaminhar a investigação por este campo a partir de agora. O senador Alessandro está preparando uma série de requerimentos agora de quebras de sigilo e eu vou propor. Nós ficamos agora em reunião com os técnicos da Polícia Federal, do Tribunal de Contas da União, da Receita Federal, do Banco Central, para já detalhar sobre os sigilos que estão vindo. O presidente Omar pediu para eu dirigir essa reunião que nós concluímos ainda há pouco. Eu ainda não voltei a falar com o presidente Omar. Com base nos dados e na apuração que já vimos em relação a essa empresa, eu vou solicitar ao presidente Omar e há uma tendência, nós pedimos para colocar estes requerimentos e apreciação amanhã.